peço desculpa, o pessoal está separando aí as indicações para serem lidas. Agora sim, solicito ao senhor secretário que leia as indicações. Indicação 136/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal operação tapar buracos na rua Maria Benedita Fernandes. Indicação vereador José Roberto Guimarães. Indicação 137/2019. Solicita a Comutran providências urgentes em fiscalização. Em algumas vias rebaixadas e ou pintadas irregularmente de amarelo. Vereador José Roberto Guimarães. Indicação 138/2019. Solicito ao senhor prefeito municipal demarcação de área de estacionamento em vias que especifica. Vereador Eliseu Tognoli. Indicação 139 do vereador Claudeci Delfino Martins. Indica ao senhor prefeito municipal, depois de observadas as formalidades regimentais de estilo, que determina ao setor competente poda das árvores, limpeza de bueiros e troca de lâmpadas na rua Bahia, para que essas árvores não prejudiquem os moradores e continuem oferecendo sombra e purificando o ar. Indicação número 140. Encarece ao senhor prefeito municipal que crie conselho agrícola, que especifica. Vereador Claudeci Delfino Martins. Indicação 141/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal determinar ao setor competente a marcação dos pontos onde ficam os vendedores ambulantes no município. Vereador Claudeci Delfino Martins. Indicação 142/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal que providencie uma área para refeitório na garagem municipal. Vereador Claudeci Delfino Martins. Indico ao senhor prefeito municipal que, depois de observar as formalidades regimentais de estilo, que estude a possibilidade de determinar a construção de um refeitório na garagem da prefeitura, para que tenha um local digno, pois atualmente esse local não possui condições ideais para as suas refeições. Vereador Claudeci Delfino Martins. Indicação 144/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal ações visando a implantação de escolas técnicas em nosso município. Vereador Paulo César Souza de Almeida. Indicação 145/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal implantação de uma base comunitária de segurança da Guarda Municipal no distrito de Tujubá. Vereador Paulo César de Souza Almeida. Indicação 146/2019. Encarece ao senhor prefeito municipal determinar ao setor competente elevação na altura do muro de nosso cemitério. Vereador Ayrton Correia da Costa. Indicação 147/2019. Solicita ao Comutran determinar a remodelação de redutor de velocidade em via que especifica. Vereador Robertson Claudino Pedro. Indicação 148/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal providências para tapar buracos na rua São Paulo. Vereador Robertson Claudino Pedro. Indicação 149/2019. Encarece a Associação Comercial, Industrial e Agrícola de Conchal, a CICO, ampliar o número de vagas para jovens aprendizes. Vereador Robertson Claudino Pedro. Indicação 150/2019.
encarece ao senhor prefeito municipal medidas visando subsidiar famílias que realizam tratamento em outras cidades. Vereador Robson Claudino Pedro. Vereador, indicação 151 de 2019. Sugere ao senhor prefeito municipal implantação de convênios com academias de nosso município. Vereador Cid Sampaio Correia. Indicação 152 de 2019. Sugere ao senhor prefeito municipal que proceda à coleta de lixo domiciliar com recursos próprios. Vereador Robson Claudino Pedro. Indicação 153 de 2019. Sugere ao senhor prefeito municipal o incentivo ao programa Horta Educativa na rede municipal de educação. Vereador Cid Sampaio Correia. Indicação 154 de 2019. Encarece ao senhor prefeito municipal construção de vestiários, dois masculino e dois feminino, na garagem municipal. Vereador Ayrton Correia da Costa. Indicação 163 de 2019. Solicita ao senhor prefeito municipal providências para recapeamento da rua São Paulo devido ao deterioramento da capa asfáltica. Vereador Edmilson Bonini. Indicação 159 de 2019. Perdão, 158 de 2019. Solicita ao senhor prefeito municipal estudo para regulamentar o estacionamento entre Rua 15 de Novembro e Duque de Caxias. Vereador Edmilson Bonini. Indicação 157 de 2019. Solicita ao senhor prefeito municipal providências para tapar buracos na Rua Conde de Parnaíba, mais especificamente na altura do número 196. Edmilson Bonini. Indicação 161 de 2019. Solicita ao senhor prefeito municipal providências para tapar buracos na rua Doutor Altino Arantes, em frente ao Paço Municipal. Vereador Edmilson Bonini. Indicação 162 de 2019. Solicita a Comutran medidas visando sinalização de faixa de solo no distrito de Tujubaba. Edmilson Bonini, vereador. Indicação 156 de 2019. Sugere ao senhor prefeito municipal revisão com aumento nos horários do transporte coletivo, que especifica vereador Wagner e Divaldo Fadel Lozano. Indicação 155 de 2019. Solicita ao senhor prefeito municipal medidas urgentes de detetização da rede coletora de esgoto e galeria de águas pluviais. Vereador Ayrton Correia da Costa. Indicação 159 de 2019. Solicita a Comutran determinar a instalação de redutor de velocidade em via que especifica. Vereador Joás Gomes de Andrade. Indicação 160 de 2019. Solicita a Comutran determinar a instalação de redutor de velocidade em via que especifica. Joás Gomes de Andrade, vereador. As referidas indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito. Ainda na ordem do dia, perdão, os expedientes da. Perdão, Wagner, desculpa, tem meu doutor aqui na sua chamada, esqueci, perdão. Indicação 143 de 2019, a vereadora Geni Aparecida Sampaio. Sugere ao senhor prefeito municipal colocação de câmeras de monitoramento nos prédios públicos, com urgência. Requerimento 140 de 2019. Solicita ao senhor prefeito municipal que nos oficie com os valores dos recursos que a prefeitura recebeu. Perdão, requerimento ao VAR. Ainda para o expediente, projeto de decreto legislativo número 3 de 2019 dispõe sobre a concessão de título de cidadã conchalense à senhora Maria Florisbella Zavarize Longo, interessado o vereador Joás Gomes de Andrade. O projeto será encaminhado às comissões permanentes.
requerimento 132/2019, votos de pesar pelo falecimento da senhora Ida Alice de Oliveira. Requerimento 133/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor Wilson Bovo. Requerimento 134/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor Francisco Moura dos Santos. Requerimento 135/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor José Geraldo Panseri. Requerimento 136/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor Silvio Andreata Macioni. Requerimento 137/2019, votos de pesar pelo falecimento da senhora Maria Cezina Alva Pederari. Requerimento 138/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor Aparecido de Jesus. Requerimento 144/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor Antônio Alonso Garcia. Requerimento 145/2019, votos de pesar pelo falecimento da senhora Lúcia Sabatini Barbosa. Requerimento 146/2019, votos de pesar pelo falecimento do senhor Dirceu Fogel. Requerimento 147/2019, votos de pesar pelo falecimento da senhora Maria Moraes da Silva. Os referidos requerimentos estão em discussão. Dispensa a votação, pois segue assinado por todos os senhores vereadores. Requerimento número 140/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal que oficie com os valores dos recursos que a prefeitura recebeu no período de 1 de janeiro de 2019 até a presente data. Interessada vereadora Geni Aparecida Sampaio. Requerimento número 140/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovada por unanimidade. Requerimento 139/2019. Solicita ao senhor prefeito municipal que oficie qual o valor do orçamento que a prefeitura recebeu no ano de 2017 e 2018. Interessada, vereadora Geni Aparecida Sampaio. Requerimento número 139/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 141/2019. Requer ao senhor prefeito municipal que nos oficie quais os conselhos existentes e os que estão ativos em nosso município. Interessado, vereador Cid Sampaio Correia. Requerimento número 141/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 142/2019 requer ao senhor prefeito municipal que informe quais os convênios que a prefeitura tem no município. Interessado, vereador Cid Sampaio Correia. Requerimento número 142/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 143/2019 requer ao prefeito municipal informações acerca dos recursos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, Fundeb. Interessado, vereador Cid Sampaio Correia. Requerimento 143/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 148/2019 requer ao senhor prefeito municipal informações sobre prazo de início das obras da instalação da empresa Zanqueta Alimentos Limitada. Interessado, vereador Robertson Claudino Pedro. Requerimento número 148/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 149/2019 requer ao prefeito municipal informações sobre números de internações compulsórias pagas pelo município. Interessado, vereador Robertson Claudino Pedro. Requerimento número 149/2019 está em discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem.
Aprovado por unanimidade. Requerimento 150/2019. Requer à empresa Ponto Alto Empreendimentos Imobiliários informações sobre o loteamento Alto da Mata. Interessado, vereador Robertson Claudino Pedro. Requerimento 150/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifeste. Aprovado por unanimidade. Requerimento 151/2019. Requer ao excelentíssimo deputado estadual Edmir Chedi intercessão visando liberação de recursos para aquisição de veículos para a Guarda Municipal de nosso município. Interessado, vereador Ailton Correia da Costa. Requerimento número 151/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifesta. Aprovado por unanimidade. Requerimento 152/2019. Requer ao juiz eleitoral de nossa comarca informações sobre a instalação do posto eleitoral em nosso município. Interessado, vereador Wagner Edivaldo Fadel Lozano. Pediria, por gentileza, as conversas que estão acontecendo aí no fundo, tá? Acaba atrapalhando a leitura. Por gentileza. Requerimento 152/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 153/2019. Requer ao senhor prefeito municipal informações sobre a empresa VEC instalada na rua Visconde de Indaiatuba, em nossa cidade. Interessado, vereador Joás Gomes de Andrade. Requerimento número 153/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 154/2019. Requer ao senhor prefeito municipal informações sobre o número de ambulâncias doadas ao município. Interessado, vereador Edmilson Vanderlei Bonini. Requerimento 154/2019 está em discussão. Em votação. Favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifeste. Aprovado por unanimidade. Requerimento 155/2019. Solicita ao deputado Alex de Madureira esforços visando liberação de recursos para a compra de uma ambulância. Interessado, vereador Joás Gomes de Andrade. Requerimento 155/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 156/2019. Requer ao deputado estadual Gilmaci dos Santos Barbosa intercessão junto ao governo estadual para liberação de recursos para investimentos na área da saúde em nosso município. Interessado, vereador Joás Gomes de Andrade. Requerimento número 156/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Moção número 16/2019. Moção de aplausos e congratulações aos alunos da APAE de Conchal pela participação e desempenho no Festival Regional Nossa Arte, na cidade de Aricana. Interessado, vereador José Roberto Guimarães. Moção número 16/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Moção 17/2019. Moção de aplausos e congratulações à APAE, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Conchal, que neste mês completa 25 anos. Interessado, vereador José Roberto Guimarães. Moção número 17/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Moção 18/2019. Congratulações à equipe de combate à dengue pelo trabalho realizado em nosso município. Interessado, vereador Claudeci Delfino Martins. Moção número 18/2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Moção 19/2019. Congratulações com as mães, em especial as do nosso município, pelo dia a elas consagrado. Interessado, vereador Cid Sampaio Correia.
Moção número 19 de 2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Moção número 20 de 2019. Congratulações ao Grupo de Teatro Sete Elos pela brilhante encenação da Paixão de Cristo. Interessado, vereador Joás Gomes de Andrade. Moção número 20 de 2019 está em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Nada mais além, nós passamos agora ao tema livre. Com a palavra, o vereador Cid. Boa noite, primeiro secretário, presidente, segundo secretário, vereadores, vereador, população que nos dá a honra da sua presença nessa casa, aos internautas que nos assistem, à imprensa. Hoje coloco nessa casa uma moção que julgo uma das mais especiais que poderia ter. Que é sobre a mãe, que é o maior dom que uma pessoa pode ter, que é gerar outra pessoa. Pois mãe é vida, mãe é amor, mãe é fortaleza, é sensibilidade. Por mais que tentamos, nunca conseguiríamos dar todos os objetivos que uma mãe deve receber. Ser mãe é poder ter o maior dom que Deus pode dar, que é o de gerar vidas. Parabéns por ser diferente, por ser essa pessoa maravilhosa, por ser o motivo de orgulho dos seus filhos. Parabéns a todas as mães do mundo, em especial a todas as mães de Conchal. Obrigado. Com a palavra, vereador Claudeci. Boa noite ao primeiro secretário, ao presidente, ao segundo secretário, aos nossos companheiros de mesa, né? Ao vereador, vereadoras, aos pessoal aqui também. Gente, eu também queria dar os parabéns a essa turma da Dengue, né? Que vem fazendo um trabalho muito bonito na nossa cidade, que é uma coisa que a gente tem que tirar o chapéu mesmo, porque todas as cidades vizinha da gente tem tido muito, né, muito caso de dengue, muito caso de coisas assim que falta do que de cuidado praticamente. E a nossa cidade, graças a Deus, de parabéns, que estão com uma equipe de excelência na parte da dengue, né, também da saúde, também que a gente não pode esquecer. E também dar os parabéns ao Gabi. Parabéns pelo seu aniversário de ontem, né? Já tinha dado, mas... Né? E parabenizar também o pessoal do futebol. Tá bom? Obrigado. Palavra, vereador Gênio. Boa noite a todos. Hoje aqui vou começar dizendo que a gente fez um minuto de silêncio, querido presidente, para duas pessoas. Eu gostaria de dizer que a gente podia fazer um minuto de silêncio aos falecidos conchalenses também, senhor presidente. Outra coisa, eu gostaria de dizer aqui que o Bonini prestou contas na sessão retrasada, eu acho, na passada, e dizendo que economizou, que a mesa diretora economizou os valores da Câmara. Então, eu fico muito feliz porque nossos políticos estão cumprindo com a obrigação, que é economizar o dinheiro do povo. Tendo em vista também a palavra do Bonini, com relação a... Para
mim, na minha opinião, foi uma denúncia aqui com relação a aluguel de 2 notebooks que não tinha necessidade. Eu fiz um pedido no grupo para que me enviasse os documentos, para que eu analisasse, para ver se existe alguma irregularidade. O Robinho falou para mim que eu posso pegar na Câmara, mas eu quero isso documentado, eu quero requerimento, eu quero cópia de todos os documentos, porque não tem como eu analisar e tomar alguma providência pedindo, olhando, olha lá, está disponível, eu quero cópias. Então, eu gostaria de falar aqui, senhor presidente, o senhor pode deixar na minha mesa, mandar no meu e-mail, mandar no zap, que não tem nenhum problema, eu estou aguardando. Acho que já faz um mês, mais ou menos, que ele falou. É, gostaria também de falar aqui, fazer uma moção de repúdio contra o senhor presidente dessa casa, porque na última sessão eu queria falar e ele me impediu de falar. Então ele falou assim, você tem que cumprir o regimento. O senhor também tem que cumprir o regimento. E o regimento diz que depois de acordo com o artigo 62 do 75, depois da explicação pessoal, não, desculpa, depois do tema livre, passaria o livro para eu saber se eu tenho que responder alguém que veio falar alguma coisa nessa tribuna. Passou o livro, estava começando o tema livre. Eu pedi para o Boninho gentilmente deixou assinar, mas o senhor me impediu de falar. Eu acho que não tem nenhum problema de falar. Então, se eu tenho que seguir o regimento, o senhor também tem. Tá? O regimento para todo mundo. Presta atenção, o senhor falou que não tinha no regimento e está lá os artigos. Tá? Dá uma lidinha direito. Fala, vereador Jorge. Senhor presidente, magna mesa, nobres vereadores, amigos presentes, internautas, boa noite a todos. Que a paz do nosso bondoso Deus esteja sobre o coração e a vida e a família de todos. Que a paz de Deus alcance as famílias, em especial as mães. Estamos na semana do Dia das Mães, que Deus abençoe a todos. Eu quero começar a minha fala, propriamente dito, começa de fala, relatando um fato que me aconteceu e que me foi muito útil. Uma senhora me apresentou via redes sociais uma reclamação sobre o setor de ambulância. Ela narrou que seu pai precisou da ambulância, eu creio que para a cidade de Araras, e ela ficou muito chocada porque a ambulância estava com problema. Eles amarraram a porta da ambulância com corda, muito perigoso isso, e quando chegou ali próximo ao SEMEC, quando estacionou, realmente a porta se abriu. Ela estava pedindo que alguém fizesse alguma coisa, e eu confesso que foi muito útil essa reclamação. Pedi ao presidente para me ajudar, sempre nas conversas paralelas, que dificulta, é com muito respeito e com amor que eu peço aí a cooperação. Eu julgo ser de fundamental importância esse assunto que nós vamos tratar aqui, como todos os demais também são. Nós aproveitamos uma reunião com a Roberta do SEMEC, foi na mesa. Ô Gerson, você pode colaborar? Pode. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado também, amigo. Repetindo, nós fomos a uma reunião lá no SEMEC com a Roberta, a mesa, né, o presidente, o primeiro e o segundo secretário, o primeiro Wagner e o segundo Bonini. Nós tivemos a satisfação, né, de ser atendido pela Roberta e pela equipe dela no SEMEC e constatamos vários fatos também que, de certa forma, me faz até mudar de opinião com base em situações anteriores e a minha fala. Um tempo atrás, o Bonini falou sobre a gente não gastar com aquela câmara, não ir para lá agora. Eu me lembro bem que, de certa forma, eu fui crítico, tá? Se bem que já corrigi isso e hoje, mais uma vez, eu corrijo aquela crítica porque, analisando os fatos, a minuto, eu quero dar os parabéns ao trabalho especial que o Bonini tem desempenhado juntamente com a mesa. Mas de uma forma especial, Bonini, porque é a saúde, é a área dele, correto?
É lógico que cada um no seu devido lugar. Se a gente está tratando de assunto de mecânica, a gente precisa ouvir o mecânico. Se é de engenharia, precisa ouvir o engenheiro. Mas se é de saúde, nós temos que dar o chapéu e ouvir hoje o vereador. Obrigado, Wagner. Obrigado. Complementando aqui, nós falamos com a Roberta, com a Flávia e também com a Lili, que eu quero falar e dar boas-vindas, boa noite a você, Lili. É bom falar assim, olhando nos olhos, tá? Olha aqui, como eu estava dizendo, Bonini, parabéns pelo trabalho especial que faz. Nessa reunião, o que nós recebemos da Roberta? A necessidade de 149 cirurgias oftálmicas. E mais de 40, ou cerca de 40 cirurgias ortopédicas que estão por ser realizadas. A ideia que o Bonini apresenta é a gente enxugar os gastos da melhor maneira possível e isso repassar ao prefeito, que será direcionado para a saúde. Não tem como a gente não concordar com isso, tá certo? Hoje eu literalmente concordo, se a gente não tiver que mudar para a Câmara, não tiver que gastar com nada, pode ter certeza. Diante da necessidade, eu concordo com letras e números com o vereador Bonini e com a mesa, eu acredito também a ideia e concordância de todos os vereadores. E na ocasião, nós convidamos a Elisângela, mais conhecida como a Lili. Eu aproveitei o momento para fazer uma pergunta sobre essa ideia, essa situação da ambulância, de corda, enfim. E o que ela me apresentou, sinceramente, tá? Eu vou entender a situação do munícipe, do paciente que precisa realmente da ambulância. A ambulância está naquele estado e o que ela me apresentou, o que eu posso falar em resumo, o que eu posso adiantar, é que a Elisângela e a equipe dela estão fazendo um milagre naquele setor. Correto? O número de ambulância que tem, o número de pacientes, a necessidade de ambulância junto ao SAMU, são 40 pacientes por dia, que dá cerca de 980 pacientes por mês, que tem atendido com os recursos que tem lá, que está limitado, correto? Já na divisão de transporte de pacientes, que vai para várias cidades, eu fiquei surpreso, porque eu achei que era aqui Rio Claro, Limeira, Araras, minha esposa inúmeras vezes precisa ir aqui em Rio Claro, ela realmente ia 5 da manhã, chega lá 4 da tarde. Então, poxa vida, esse negócio demora mesmo. Mas é bom quando a gente vai até lá e a gente vê a situação de perto, correto? O que ela apresentou? Araras, Araraquara, Ribeirão Preto, Jaú, Bauru, São Carlos, gente do céu, são muitos lugares, correto? Com um número reduzido de motorista e de ambulância. Cerca de 150 pessoas são atendidas por dia, que dá mais ou menos aí 3 mil pessoas por mês, sinceramente. E quando eu perguntei sobre a ambulância amarrada com corda, ela falou, pastor, é o seguinte, eu tinha essa opção, tá, de usar esse recurso, foi um jeito que o motorista deu para a gente não deixar de atender inúmeros pacientes naquele dia, correto? Aí quando a gente não conhece a situação de perto, o que é que se diz? A ambulância está difícil demais, ninguém trabalha. Eu entendo que nós precisamos. O munícipe reclama com razão, porque precisa mesmo. Mas a culpa não é do setor de ambulância. A culpa não é da Elisângela, não é da equipe dela, não é dos motoristas. É de quem? Do prefeito? Sinceramente, eu não vou falar que é. Eu não queria estar no lugar dele hoje. Porque vai falar o quê? Uma ambulância, paga minha ajuda, 190 mil, é isso? 190 mil uma ambulância. Fala, o prefeito tem que colocar mais 3, 4, como? Se nós estamos ali perto, a gente está vendo as necessidades do momento, correto? Por isso que nós estamos solicitando, eu solicito mais uma vez ao deputado Alex, que olhe com carinho para a nossa causa, mande uma ambulância, solicito 100 mil reais para a saúde, para o Gilmacir, o Wagner também, como a gente já solicitou ambulância, enfim, é isso. Conversando com a Lili, o que ela apresenta hoje, o que poderia... reduzir, gente, esse trabalho que é feito e ajudar, né, nessas dificuldades, reduzir as dificuldades, seria no mínimo mais 4 ambulâncias e mais 2, ou mais não, 2 micro-ônibus que não temos, 2 micro-ônibus de 24 lugares. Eu confesso para vocês que diante dessa situação, eu me lembrei de um fato bíblico, né? Jesus estava na cidade de Cesareia e perguntou para os discípulos dele, falou assim, o que que estão falando de mim por aí? E os discípulos falaram, ó, tem gente que diz que você é Elias, tem gente que diz que você é João Batista, tem gente que diz que você é Jeremias, outros diz que você é um profeta. Aí Jesus olha para os discípulos, preste atenção, mais de 2 mil anos isso.
há mais de 2000 anos. Jesus diz, e vocês que estão perto de mim? Vocês falam o que de mim? Ou seja, Jesus, em outras palavras, pergunta para os discípulos, vocês mudaram de opinião ao meu respeito? Porque ouviram um comentário de terceiro sobre mim? É isso que Jesus está falando naquela época. Olha a realidade nossa. Às vezes nós julgamos, se analisar os fatos, tá? Nós aprendemos que as reações primárias de um ser humano é alegria ou tristeza. E não é sábio nós reagirmos com base na alegria ou na tristeza. É bom a gente analisar os fatos. Eu deixo aqui meus votos de estima a toda a equipe da ambulância, em especial a Elisângela, que sempre nos atende, mais conhecida como a Lili. Boa noite a todos, meu muito obrigado. Olá, Pedro José Alberto. Boa noite a todos. Dia 12 é o dia das mães. Quero fazer uma homenagem a todas as mães. Mãe, obrigado por tudo. Quando você achou que eu não estava olhando, eu vi você pendurar meu primeiro desenho na porta da Juramento e imediatamente quis fazer outro desenho. Quando você achou que eu não estava olhando, eu vi você alimentando um gato perdido e aprendi que é muito bom tratar bem os animais. Quando você achou que eu não estava olhando, eu vi lágrimas em seus olhos e aprendi que às vezes coisas nos machucam, mas que é permitido chorar. Quando você achou que eu não estava olhando, eu vi você fazer para mim o meu bolo favorito e aprendi que pequenas coisas podem ser muito especiais na vida das pessoas. Quando você achou que eu não estava olhando, eu vi você rezando e soube que há um Deus com quem eu podia sempre conversar e aprendi a confiar nesse Deus. Quando você achou que eu não estava olhando, eu senti o seu beijo de boa noite. Senti-me amado e protegido. Eu vi você fazendo comida e levando para uma amiga que estava doente. E aprendi que todos nós devemos nos ajudar e cuidar dos outros. Quando você achou que eu não estava olhando, eu vi você cuidar de nossa casa, de todos que moram nela. E eu aprendi que temos que cuidar de tudo que nos foi dado. Eu aprendi com uma das maiores lições da vida, que eu precisava aprender com você a ser uma pessoa boa e produtiva quando crescesse. Quando você achou que eu não estava olhando, eu olhei para você e disse obrigado por todas as coisas que eu vi quando você pensou que eu não estava olhando. Obrigado, mãe. E um feliz dia das mães para todas as mães, especial para minha mãe, para minha esposa e para minha sogra. Para todas as mães que eu falo. Obrigado. Vou falar o vereador Boninho. Boa noite a todos. Queria aqui endossar as palavras do pastor Joás, que nós tivemos uma reunião lá no departamento de saúde e dizer que eles são mágicos, o que faz, o que tem na mão. É difícil. A Lili, a Roberta e a Flávia deu uma aula para nós lá de mandrake. Não é possível conseguir fazer tudo aquilo com tão pouco. E com tudo isso que o pastor falou, nós, além da cirurgia, a intenção nossa é comprar uma van para transporte de paciente, né, ele falando com você, e também, talvez, o ar-condicionado para o nosso centro cultural. Estamos fazendo bastante economia para isso. A vereadora Geni está coberta de razão em enviar o documento, só não foi entregue por enquanto, por falta de tempo. A gente está levantando tudo, a gente vai entregar tudo em suas mãos. Desde 2009 que foi feito esse contrato com o presidente da época. Quero aqui também fazer uma homenagem ao Dia das Mães de todo o Brasil, do nosso estado, da nossa cidade, principalmente para as mães que se passaram nesta casa, que muitos não conhecem, que é Francisca Campos Porto, de 65 a 69, Maria Conceição Rodrigues, 73 e 76, Rosa Maria Maior Geli, de 97 a 2000,
Maria do Augusto, de 2013 a 2016, Geni Corte Batista, de 89 a 92, Lúcia Braglin Rodrigues, mais conhecida como Chica, se me permite, 2013 a 2016, durante 3 meses, Jussara Grace, de 97 a 2000, perdão, 93 a 96 e 97 a 2000, Geni Sampaio, 97 a 2000, 2009, 2012, 2013, 2016, 2017, 2020. Existe um imenso número de pessoas nesse mundo que, por alguma circunstância, não tiveram a oportunidade, a graça e a alegria de poderem crescer e conviver com as suas mães. A esses órfãos da vida, parece que eles faltam um pedaço. São crianças que se tornam jovens e adultos, sempre ameaçadas pela incerteza, pelos percalços do mundo, porque foram privados do amor de mãe, porque não puderam contar com a proteção ou com a orientação materna. Por outro lado, temos ainda uma parcela da humanidade que obteve o privilégio de ser amparada pelas mães, que desfrutou a felicidade de receber o sentimento mais incondicional deste mundo, o amor materno. Contudo, também esses filhos que cresceram à sombra das mães, um dia delas precisarão se despedir. Assim é o ciclo da vida. Então, quase como aqueles que foram atingidos pela orfandade, o filho que se acostumou com a presença vigilante, protetora e amorosa da mãe, passa a sentir um vazio que não pode ser preenchido por nada nem por ninguém. E diante dessa sensação de perda, para amenizar as tristezas, o filho recorre às lembranças mais ternas que possam trazer a figura da mãe. O que ela dizia sempre: os doces que fazia, as costuras e os bordados, os gestos de carinho, todas as recordações capazes de criar a existência maternal numa dimensão espiritual. E assim que somos, e esse é o lugar supremo que veneramos as mães que já partiram. Felizmente, para o contentamento da maioria das famílias, existem muitas e muitas mães cuja presença se mantém junto aos filhos, mesmo dos adultos, representando a força mais importante de um lar, a dedicação, a firmeza e a ternura que sustenta a união e a estabilidade da casa. São essas mães que estarão sendo homenageadas agora no segundo domingo de maio, recebendo presentes, agrados e, sobretudo, reconhecimento. O Dia das Mães começou a ser comemorado há pouco mais de 100 anos, quando uma moça que frequentava uma pequena igreja no interior dos Estados Unidos decidiu eleger um dia especial para homenagear todas as mães, já que se encontrava muito abalada com a morte recente de sua mãe. A comemoração foi se ampliando pelos condados vizinhos e por outros estados norte-americanos, até que em 1914, o próprio presidente americano decretou o segundo domingo de maio como o dia de homenagem às mães. No Brasil, as primeiras comemorações foram feitas por uma associação cristã de Porto Alegre, já a partir de 1918, sendo que, no início dos anos 30, o presidente Getúlio Vargas oficializou a comemoração do Dia das Mães. Como era de se esperar, a indústria, o comércio e o artesanato passaram a fornecer uma ampla variedade de mercadorias para que as mães fossem presenteadas em acordo com as tendências do gosto ou da necessidade. Surgiram, e surgem até hoje, algumas críticas sobre a comercialização excessiva da homenagem às mães, mas é preciso ter a sensatez de que a nossa mãe tem todo o merecimento em receber um belo presente em seu dia.
para aqueles que não têm recursos, restam sim algum constrangimento e não poder dar um agrado para a mãe. Mas vejam, eu sou do tempo em que um pedaço de cartolina mal desenhada na escola poderia fazer uma mãe chegar às lágrimas. No próximo domingo, 12 de maio, portanto, estaremos renovando as felicitações e o reconhecimento que há tantos anos vem sendo dirigido às mães de todo o mundo. Vamos seguindo esta tradição tão importante para as famílias e para a sociedade. Muito obrigado e boa noite. E homenagem também à Andréia, que faz parte desta casa, que também é mãe. Muito obrigado a todos. Com a palavra, vereador Vale. Senhor presidente Cubinho, demais colegas vereadores, minha colega vereadora Geni, pessoas que nos honram com a sua presença e a todos os que nos assistem. Eu ocupei essa tribuna nesse momento para falar de dois assuntos. O primeiro, referente a uma resposta que eu recebi do senhor prefeito de um ofício, um requerimento que eu encaminhei pedindo informações a respeito dos valores que a prefeitura tem de dívida com o Consarj. E confesso que eu fiquei preocupado com o que recebi. Resumindo aqui, esse ofício diz que a prefeitura tem com o Consarj uma dívida referente ao período de 2013 a 2016 de R$ 449 mil, reais, aproximadamente. Mais uma dívida com a Estre Ambiental, no valor de R$ 563 mil. Somando isso, dá R$ 1.013.000. E essa dívida foi feita com parcelamento. Esse parcelamento, com as correções, esse R$ 1.013.000 virou R$ 1.280.000. Mas esse parcelamento ainda não teve o seu pagamento iniciado. Então, aqui tem a dívida com o Consarj e com a Estre. Eu não sei, sinceramente, qual a origem dessa dívida com a Estre, uma vez que me parece que o contrato que a prefeitura tem é com o Consarj. E o Consarj deve ter um contrato com a Estre. Sinceramente, isso eu ainda não sei e quero explicar um pouco mais. Mas, aí vem referente à atual administração. Tem um valor não parcelado. O valor não parcelado monta a quantia de R$ 1.550.000 reais. E ainda tem um parcelamento de R$ 1.195.000 reais. De grossa maneira, isso, esses parcelamentos de dívida, soma mais de R$ 4.000.000 de reais. Desse total, só foi pago até agora R$ 301.000 reais. Ainda lembrando que tem débito que não foi parcelado, débito que foi parcelado e não começou a ser pago, e débito parcelado que foram pagos R$ 300 mil apenas. A prefeitura informa também que paga mensalmente algo em torno de R$ 200 mil, números redondos, ao consórcio referente à coleta, afastamento, tratamento de lixo e iluminação pública. Informa também que, com o funcionamento do aterro em nosso município, o pagamento dos resíduos sólidos vai diminuir de 200 para cerca de 100 mil reais. Tem mais detalhes e tudo mais. Eu estou falando isso porque a gente analisa isso de uma maneira ainda superficial e merece e vai ser analisado de uma maneira mais profunda. Mas é muito preocupante isso. Nós temos um débito de R$ 4.000.000 de reais, que vai crescer, porque vai somar juros, vai somar correção, parcelamento, que compromete muito. Era de R$ 1.013.000, R$ 1.200.000, e tem mais três de 2017 para cá. É o que eu estou entendendo aqui. Nós, quando votamos a autorização para que a prefeitura receba o lixo,
perdão, para que a prefeitura possa colocar e receber a doação do serviço de aterro de lixo aqui, na planilha que foi apresentada, nós consideramos valores muito elevados. São cerca de R$ 132 por tonelada de lixo coletado, que informa lá. Que a prefeitura vai continuar pagando. Naquela planilha está o custo que a prefeitura paga para levar o lixo até Paulínia. O lixo agora vai aqui para Conchal. E me parece que esse valor não vai ser abatido. Espera assim. Então, eu acho, meus colegas vereadores, que a gente tem que buscar informação. Eu não estou aqui fazendo qualquer tipo de acusação, não estou fazendo qualquer tipo de ilação, de, enfim, nada. Eu estou reproduzindo a informação que me foi passada, que chegou agora à tarde, e que, sinceramente, eu fiquei preocupado. Acho que nós temos que falar sobre isso com o próprio Consabe, com a prefeitura, pedir para que venha aqui, para, sinceramente, a gente entender isso de uma forma mais clara. Para mim, essa resposta me deixou assustado. Eu gostaria, não, eu quero, eu vou atrás, convido a todos que venhamos, que estejamos todos juntos, que eu acho que é uma coisa muito importante. O próprio valor do custo com a administração pública, que em que pese, assim que divulgou a pesquisa, de uma das melhores da região, eu contesto. Eu quero saber de onde é que está isso. Então, eu acho que é um assunto de suma importância para a nossa cidade, para saber aonde, por que isso está custando, por que isso está acontecendo, de que maneira isso pode ser melhor gerido, de que maneira isso pode ser melhor administrado. Porque, pelo que nós estamos notando aqui, está aumentando, está crescendo. É uma bola de neve que está crescendo, com valores elevados, reconhecidamente elevados, muito elevados. O Consabe foi criado, quando foi criado, exatamente o inverso, para que os municípios que fazem parte do Consabe tivessem um custo menor com coleta, transporte e a deposição do lixo. E se percebe que no passar dos anos isso se inverteu, está ficando mais caro. Eu conversei com o prefeito, o próprio prefeito falou para mim, ah, mas esse é o valor que é cobrado nas outras cidades que não fazem parte do Consabe. Então está errado. Tem que ser mais barato para quem faz parte do Consabe. Por quê? Em última análise, os donos do Consabe são os municípios. São os municípios que compõem esse consórcio, que são os seus proprietários. Mas o Consabe virou uma coisa gigantesca. Tem um orçamento anual hoje de 60 milhões de reais, maior que de municípios que provavelmente compõem o próprio Consabe, e não está, a conta para mim não está fechando. Porque está custando mais caro, literalmente qualquer, uma conta de padaria aí, de papel de padaria, a gente vê que se a prefeitura fizer isso com os seus próprios recursos, é mais barato. A prefeitura tem o caminhão. O caminhão da prefeitura é alugado para o Consabe por R$ 8 mil por mês? Detalhe, né? Devolver o caminhão agora também, esses 9 mil não vai ter mais. Foi devolvido esse caminhão. Então, prefeitura, esses 9 mil que ela recebia de aluguel não vai ter mais. Então, é uma questão que eu acho que nós temos que nos debruçar sobre ela, não para acusar, não para fazer caças bruxas, mas para a gente ver de que maneira isso pode ser melhor. Porque, a meu ver, está muito ruim. Então, fica aqui esse alerta, essa posição. Nós vamos atrás e convido a todos para que a gente vá junto para esclarecer essa questão. Um outro ponto que eu fui abordado já por duas ou três vezes é uma questão que nós precisamos também conversar com o prefeito, com os comerciantes, com os donos de trailer, de carrinho de trailer, de lanche. Porque está criando um problema isso. Nós sabemos que todo mundo tem que trabalhar, e é claro que tem. Nós temos que apoiar isso.
mas está se proliferando, está crescendo de uma maneira meio que desorganizada a questão dos carrinhos de trailer, dos trailers de lanche, criando uma concorrência desleal para os donos de estabelecimento, que tem que pagar IPTU, aluguel, tem que ter banheiro, tem que ter taxa de localização, tem que ter taxa de ocupação de solo e tudo mais, e está tendo a sua concorrência crescer assustadoramente. Ah, você quer proibir os trailers? É evidente que não. É evidente que não. Mas eu acho, não, o prefeito mandou aqui uma lei que está sendo analisada de criação de uns pontos na Avenida João Paulo II. Eu acho que é uma boa solução, mas tem que ser criado mais, tem que ser conversado de uma forma melhor. Então eu acho que nós temos uma sugestão também, que venha para conversar com a gente, o pessoal da prefeitura, a própria ACICO, que tem os seus representantes, os representantes das lanchonetes, dos trailers, então, para que a gente abra essa conversa e que a gente encontre uma solução que seja adequada para todo mundo. Nós não podemos ficar varrendo o problema para debaixo do tapete como se ele não existisse. Eu acho que nós temos que fazer isso, existem vários pontos, várias ideias que tem que ser conversada, discutida e encontrar a melhor solução para todo mundo. Solução que atenda o interesse das lanchonetes, dos bares e restaurantes, atenda aos interesses dos lancheiros, eu não sei se esse é o termo, mas só para explicar, o pessoal que tem os trailers, os food trucks, essas coisas todas, e também os interesses da população e do município. É um assunto que tem que ser tratado, porque quanto mais ele for barrigado, mais difícil vai ser a solução. Então, eram esses dois temas que eu queria falar aqui. Eu tenho mais alguma coisa para falar, depois eu falo na explicação pessoal. Era isso, obrigado. Nada mais a ver da tratarmos bilhete, nós passamos ao intervalo regimental. Está reaberta a sessão, solicito ao primeiro secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores. Ayrton Correia da Costa, Cid Sampaio Correia, Claudecine Eufino Martins, Edmilson Vanderlei Bonini, Eliseu Tonhoff, Geni Aparecida Sampaio, Joás Gomes de Andrade, José Roberto Guimarães, Paulo César Souza de Almeida, Robertson Claudinho Pedro, presente. Wagner Edivaldo e Fadel Lozano. Solicito ao primeiro secretário que lê os papéis que compõem a ordem do dia. Nada a ver, nós passamos a explicação pessoal. E eu peço para o prefeito,
para as autoridades, eu ia advertir aquelas pessoas lá, porque não pode deixar desse jeito. Não pode deixar assim. Né? Banheiro, não tem banheiro também, gente. Tem 300 pessoas lá. Como que as pessoas vão todo mundo numa hora do almoço? Como é que vão? É difícil. É muito difícil. Né? Eu acho que está errado tudo isso aí. Né? E também, eu vim pedir também para que tomasse uma providência também na Rua Bahia. Tem uma área praticamente varando a rua, né? Ali, em frente ao Cascará, aí, não sei se alguém conhece aquele lugar ali na Rua Bahia. E também aquela pracinha, que tem um bueiro entupido lá, que acho que uns 30 anos, acho. Que é impossível, aquela água vai na onde? Vai na casa do povo. Não está certo isso, gente, né? E aquela pracinha que está caindo árvore em cima de todo mundo lá? Né? Banco quebrado, árvore de qualquer jeito. Eu queria que olhasse direitinho isso aí, né? Porque eu acho que não pode estar acontecendo isso na nossa cidade. E como foi dito aí, né? A árvore é a beleza. Né? E a praça também é um lugar de lazer para o senhor, para uma senhora, uma criança ir brincar, para a gente também ir lá sentar, né? Por causa do calor, etc. Tá bom? E também eu queria falar também daquela creche lá no Esperança 3, não, do Caíque. A creche do Caíque. Eu acho que alguns já fizeram um requerimento aqui sobre aquela creche lá, gente. Infelizmente, eu tive com o Zé Roberto logo no começo do meu mandato, né? Que logo a gente começou. Eu queria lá vir lá, está do mesmo jeito, Roberto. Não sei se você chegou a voltar lá a ver. Infelizmente está do mesmo jeito aquilo. Aquela creche, gente, chove tudo por dentro. As meninas têm que tirar as crianças de lá da sala, colocar num cantinho lá para molhar. É uma vergonha que está aquele lugar lá. Né? Isso não vem dessa, né, dessa gestão aqui não, vem de muito tempo atrás. Eu queria que o prefeito olhasse isso daí com carinho. Tá bom? E agradecer a todas as mães também que tem por aqui, né? Agradecer a Lia, agradecer a todas as meninas de Lia, né? A Laura, a todos eles também. Agradecer a todo mundo. Tá bom, gente? A dona Conceição, que é mãe também. Dona Conceição, parabéns, Dia das Mães da Senhora, né? Para todas as mães que estão aqui. Obrigado, gente. Palavra, vereador Eliseu. Boa noite, senhor presidente, amigos vereadores, nossos amigos que nos visitam nesta noite. Nosso muito obrigado. Em primeiro lugar, agradeço a Deus por estar aqui e também agradecer por minha mãe, ainda viva, que vai fazer nesse mês 87 anos. Parabéns a ela pelo seu dia no próximo domingo e a todas as mães. Não vou citar nomes aqui porque corre o risco de deixar o para trás, né? Mas, em especial, todas as mães conchalenses, todas as mães do Brasil, todas as mães do mundo, que Deus abençoe a todas. Muito bem. A primeira fala minha foi para as mães, a segunda, eu gostaria de pegar um gancho aqui no requerimento do Wagner sobre o cartório eleitoral. Quando nós começamos os trabalhos aqui nesta casa, estive lá no cartório pedindo informação para a Rogéria, que é a diretora do cartório, era na época, não sei se até hoje ainda. Ela, né? Muito obrigado. E ela disse assim, olha, para Conchal, se vocês arrumarem um espaço, fazendo requerimento, é fácil levar o cartório para Conchal. Tinha aqui, foi embora. Dificultou a vida do cidadão, do eleitor, muito, por ter ido embora. Mas se vocês arrumarem um espaço com dois funcionários, duas máquinas, dois computadores, está resolvido o problema, o requerimento, o juiz vai aceitar, o TRL vai resolver o problema de Conchal. Muito bem, levamos para frente isso, mas não foi acatado. Então, o que eu quero dizer com isso? Que nós preocupamos sim com o nosso eleitor, com as pessoas aqui de Conchal. Mas não podemos mandar fazer isso. Tá? Pedido foi, mas não foi aceito. Hoje, corre-se atrás.
Senhor presidente, o senhor sabe quanto eleitor tem com o título cancelado aqui em Conchal? 17 mil eleitores estão cancelados aqui. 17 mil títulos. Isso quem passou para mim foi uma moça que me atendeu no cartório eleitoral com o Girim, a semana passada. 17 mil títulos aqui em Conchal estão cancelados. Então, o que mostra isso? Que no futuro vamos ter uma fila enorme, ou gente procurando, então, agendar, não vai conseguir, porque até o ano que vem. Bom, eu não sei, quem passou para mim foi a Juliana lá no cartório. 17 mil títulos estão cancelados aí. Desde quando? É, mas a biometria quase ninguém fez. Nós temos. Foi o número que ela passou para mim. Bom, enfim, se está certo ou está errado, eu não sei, mas foi o que ela passou, tá? É, nós temos essa quantidade, mas não importa se seja 17, seja 15, seja 10 mil, tá? É, ela disse também que esteve lá a vice-prefeita conversando esse assunto para trazer uma assistência social ali, um lugar que possa atender as pessoas. Vai ter que mandar duas pessoas de Conchal para treinar, que até hoje também não foi. Então é preocupante o quadro. Na eleição passada, nós presenciamos a tortura que foi naquele colégio eleitoral. Pessoas chegaram de manhã e saíram lá à noite da fila. E vai repetir-se isso? Então uma falta de atenção grande aqui da parte, sei lá de quem precisa resolver esse problema aí, porque eu fiz a minha parte. Pois não, Felipe. Sim, prefeitura da Câmara podia ser. Obrigado. É. A informação que eu tive foi essa, tá? Se falaram errado, não está escrito. Não, é só que eu... Tá certo. Muito bem. Agora vamos lá. É difícil para nós, quando nós indicamos alguma coisa para a cidade, para o bem da população, e não tem resposta, não é atendido. Hoje estive visitando lá o campo do Jardim Bela Vista, o campo de futebol. As reclamações são as mesmas que eu já ouvi aqui, pelo Ito, por outras pessoas, por outros vereadores, não me lembro mais, que reclamou. As torneiras são quebradas à noite, o alambrado rasgado, está lá uma abertura grande, chamaram lá para me ver a situação. Realmente está deprimente. Precisa que a diretoria do esporte aqui tome providência de conversar com o chefe da guarda para passar mais com frequência. Viu pessoas ali dentro, tira ali dentro, estão estragando o patrimônio público. O pessoal tem aquele campo ali há muitos anos, um campo bom, bem feito, mas infelizmente os vândalos pulam o muro lá, para quebra a torneira, rasga uma tela e, enfim, vai embora, fazendo as coisas que você já conhece. Temos também um campo ali do Sol Nascente, que já um monte de vereador que já falou, eu também já fiz indicação e também até hoje não foi atendido ainda. Veja só a situação. O campo está com aquelas graminhas já invadindo a areia, não tem rede, não tem bola, o pessoal ali está precisando. Ele precisa ser atendido. Ao lado do campo, existe ali uma floresta que fizeram ali a mata de... as matas, deixa eu ver... que são plantadas aí para equilibrar a natureza aí. A preservação ambiental. Mas tem um outro nome aí, eu esqueci. Muito bem. A reposição de árvores exigida por lei. Mas precisa cuidar. Está ruim, está sujo, inclusive a informação que tive hoje, encontraram também uma cobra coral, e vocês sabem do perigo da cobra coral. Aonde tem mato, tem cobra, e é perigoso. E ali tem uma escola grande perto, ser levantada as copas das árvores, ser mais bem cuidado. Então estou passando para vocês que a nossa parte, a minha parte tem feito, porque cada vereador também tem sido feito. Temos ali a outra reclamação grande, é do fluxo de veículos naquelas ruas estreitas do Bela Vista.
e precisa ser colocado uma única ali, ida e vinda de uma forma decente. Temos o mercado União ali que dá trabalho para muita gente, que dá emprego para muita gente, mas ocupa toda a calçada e ali não tem como as pessoas passarem. E precisa ser resolvido. Então muitas vezes cansa a gente de ficar falando, patinando no mesmo lugar. Hoje estive lá no Jardim Esperança 3 e deparei com esse problema. Eu gostaria muito que fosse resolvido esse problema. E não tem custo se o prefeito quiser também. Eu já estive na reunião do Congresso de Municípios, existe empresa que vem fazer o emplacamento, é só a diretoria aí do trânsito se organizar. E resolver o problema. Já com dois anos e meio, para 3 anos de administração. E essas coisinhas falamos aqui no início, quando começamos. E nada disso foi resolvido. Muito bem. Temos também, fiz uma indicação da demarcação de solo. Se você der uma volta aqui na praça, não tem mais a marcação. Poucos lugares que tem ali um sinal bem fraco. Precisa ser resolvido. São coisas baratas de fazer, coisas que dá para ser feito. Tá? Então fiz uma indicação para o senhor prefeito. E tomara que ele resolva esse problema, indique a Comutrão, enfim, o setor de trânsito aí, e resolva esses problemas, que atenda também nossos pedidos aqui. Tá certo? Então, por hoje é só, quero também dizer que... Não, só, tem mais uma coisinha. O Jardim Pérez voltou as lâmpadas funcionarem. Não é? Estava um apagão, cobramos, acho que quase 3 semanas dava uma parte do Jardim Pérez no escuro. Além da praça, ficou uma parte também no escuro. Então agora está iluminado. Tá? Então vou avisar as pessoas aí que fizeram uma crítica aí, passaram na frente da minha casa, que está iluminado. Atender o nosso pedido aí. Muito obrigado e boa noite a todos. Fala, vereador Jardim. Eu gostaria de falar que eu não entendi muito a fala do vereador Bonini quando ele disse que nós vamos comprar a van e o ar-condicionado. Eu não sei se eu entendi errado, mas eu acho que ele quis dizer que com o dinheiro da economia, é isso, Bonini? Vai passar para a prefeitura. Porque, na verdade, o vereador não pode comprar nada com o dinheiro. Tem que voltar o dinheiro para a prefeitura e o prefeito comprar. Então, eu acho que os vereadores podem conversar com o prefeito e ver se existe a possibilidade de comprar isso. Aí, comprar o ar-condicionado e a van, é isso, né? Porque nós, vereadores, não podemos pegar o dinheiro. Então, como que... Para quem não entende, o que acontece? A prefeitura manda o dinheiro para a Câmara, o dinheiro que não gastou, pode ou não ser devolvido para a prefeitura. É óbvio que como está parado lá a obra, não está usando dinheiro, o correto é devolver para a prefeitura e fazer o que tem que ser feito e a gente aqui como vereador fiscalizar. É que a forma como o Bonini falou, deu a entender que o vereador é que vai fazer isso e não pode, isso realmente não pode pela lei. Claro. Na outra sessão, nós conversamos com o prefeito, devolver o tesouro para fazer. Talvez nessa vez eu me interpretei mal. Ah, tá. Não, tudo bem. Eu só estou explicando que às vezes tem alguém que não saiba como que funciona. Porque eu mesma, na hora que você falou, fiquei perdida. Eu gostaria de falar o seguinte também. O eleitoral, o Eliseu, a responsabilidade é da Angela Calef. E me parece que ela está aguardando a resposta do Tribunal Regional Eleitoral para enviar os funcionários, tá bom? E por fim, eu não trouxe nenhum texto bonito para ler para as mães, mas eu gostaria de desejar... Ah, sim. A população não deve ficar esperando. Pode ser feito o agendamento pela internet, né? Tem que ser feito pela internet. Pode ir lá direto, se tiver vaga, eles incluem, né? Para poder fazer a biometria, senão não vai poder votar. E como eu disse, eu não trouxe nenhum texto bonito, mas eu gostaria de desejar a todas as mães um feliz, um ótimo dia das mães. Porque o amor de mãe é tão grande, tão imenso, que a mãe dá a própria vida para um filho, né?
Então, de coração a todas as mães, um dia maravilhoso para elas, né? Obrigada, boa noite. Olá, vereador Joás. Aproveitando o momento mais uma vez, boa noite a todos. Eu quero transmitir de uma forma especial mais uma vez às mães, muita bênção de Deus para as suas vidas, e quero deixar apenas uma recomendação. A maior herança, o maior legado que uma mãe pode deixar para os seus filhos é aquela herança cujos frutos serão vistos e vividos em toda a eternidade. Eu sou de uma família de 13 irmãos, 4 morreram, 9 vivemos, e diante de muitas necessidades, a maior herança que eu tenho hoje da minha família, deixada pela minha mãe, foi a imagem de inúmeras madrugadas, quando eu precisei dela, ela estava de joelhos dobrados, conversando com Deus, que é o dono da nossa vida. A maior herança que você pode deixar para os seus filhos como mãe é mostrar o caminho, que existe um Deus, que é amor, que é um grande juiz. Deus abençoe todas as mães. Eu quero, em seguida, ler na íntegra um requerimento e depois fazer um leve comentário sobre ele. Requer ao senhor prefeito municipal informações sobre a empresa VEC instalada na rua Visconde de Indaiatuba, em nossa cidade. Considerando que todo e qualquer município depende principalmente da atividade industrial para arrecadar maiores recursos, considerando, no entanto, que se uma indústria que se encontra instalada na área central produza reclamações e até mesmo desrespeita a leis ambientais, não pode continuar sua produção. Considerando que na rua Visconde de Indaiatuba, no terreno onde se localizou a então empresa Capelinha, está instalada a empresa VEC Engenharia, cujas produções fabril está prejudicando a todos os vizinhos da mesma, causando inclusive problemas respiratórios, onde podemos constatar. Requer, depois de observadas as formalidades regimentais do estilo, ao senhor prefeito municipal que nos informe a real situação em que se encontra a empresa VEC Engenharia, pois em visita aos moradores vizinhos àquela empresa, foi-nos informado os problemas que a mesma causa, notadamente com relação a problemas respiratórios, o que nos causou estranheza a autorização do poder público para o funcionamento da mesma. Solicitação do vereador pastor Joás Andrade, este que vos fala. Senhores, esse requerimento não está pautado ou embasado em comentários retidos das redes sociais, até porque, na minha opinião, rede social é terra de ninguém e palco de fantasia. Existe, infelizmente, alguns que usam dela para se promover, para ganhar os trocados, para viver nas suas finalidades, alguns até mantendo seus vícios. Enfim, eu fui notificado dessa situação, dessa empresa, eu fui até a rua Visconde de Indaiatuba. Eu tive o prazer de conhecer seu Geraldo, um senhor de 80 anos, que está desde 1970 morando no mesmo endereço. Eu fui até o quintal da casa de seu Geraldo, e o que eu constatei lá é fato. É impossível estar ali, independente da saúde. Graças a Deus eu gosto de boa saúde, correto? Graças a Deus. Mas independente de ter saúde ou não, não é justo a gente abraçar a ideia de uma empresa que vai produzir, nós precisamos disso, logicamente, de empresa, empregos, produção, porém, a saúde do município está em primeiro lugar. A maior riqueza de uma nação é o seu povo, não são os seus bens, seus negócios, mas o povo. Então eu peço encarecidamente à mesa que some comigo, tá certo? Para juntos a gente analisar o que está acontecendo, receber a resposta do senhor prefeito, do setor responsável por isso. Fui informado que o pessoal da VEC é gente de boa índole. Eu não acredito que eles estão usando de má fé, estão fazendo isso para prejudicar, com a intenção de prejudicar. Estão trabalhando, porém, o resultado está tendo prejuízo, está trazendo prejuízo aos moradores da rua Indaiatuba. Eu estive lá, tive o prazer de conhecer, além do seu Geraldo, a dona Rosa, a Cássia, quem eu mando um abraço para
povo simpático e educado. Eu deixo aqui as minhas considerações para que algo seja feito. É impossível estar ali. Imagina, tá? Nós abraçamos a ideia de que vem empresa. Sábado e domingo, o dono da empresa está em casa, ou está viajando, ou está curtindo. Mas o morador está sofrendo. Correto? Está sofrendo, não tem condição de viver ali. Traz problemas respiratórios. Eu fiquei há poucos minutos. Talvez não houvesse necessidade de citar isso, mas há menos de 3 meses eu subi no topo do Monte Sinai, numa temperatura de 5 graus negativo, não tive problema nenhum. Correto? Então o que que acontece? Não é questão de saúde, porque o senhor de 80 anos não consegue ver ali, independente da saúde dele. O que não é justo, ele está há mais de 49 anos morando naquele lugar, e hoje ser obrigado, gente, sair de lá, é uma grande injustiça, principalmente pela idade. Imagina você, o que nós trabalhamos para que os nossos pais, nossos avós, nossos idosos, eles envelheçam com dignidade. Aí nós lutamos para isso. E é injusto o que está acontecendo com os moradores da rua Visconde Indaiatuba e principalmente com o seu Geraldo. Mais uma vez, solicito a mesa, some comigo, para a gente trazer um resultado bem positivo nessa situação. Meu muito obrigado, boa noite a todos, mais uma vez. A palavra é do José Roberto. Ocupo novamente falar sobre a moção. Quero dar os parabéns aos professores e alunos da APAE por ter levado o nome de Conchal para outras cidades e mostrar o trabalho que é feito aqui na nossa APAE. Esse foi o Festival Regional Nossa Arte, realizado em Americana. Teve 18 cidades concorrendo e Conchal ficou em terceiro lugar, na frente de grandes cidades. E neste mês, a APAE de Conchal está comemorando 25 anos de atuação em nosso município, atendendo atualmente 160 pessoas com deficiência intelectual, deficiência múltipla e autismo, oferecendo atendimento e assistência social, saúde e educação, além de prestar o apoio às famílias. A instituição conta com uma equipe de 30 colaboradores com profissionais capacitados como fonoaudióloga, fisioterapeuta, psicóloga, médico, neuropediatra, nutricionista, enfermeira, assistente social e professores especialistas em educação especial, que prontamente atuam desde o acolhimento das famílias, bem como em programas voltados para bebês, crianças, adolescentes, adultos e idosos com deficiência do nosso município. A história da APAE de Conchal deu-se no início de 28 de 5/92, com a sua fundação, através da mobilização de alguns pais e da prefeitura, e só se iniciou suas atividades em 1994, em 3 salas cedidas pela prefeitura no Departamento da Promoção Social, passando por prédios como antiga estação ferroviária, prédio no centro de referência do adolescente, a escola adventista. E, graças ao empenho e à solidariedade da população conchalense, está, desde 2010, em sua sede própria. A APAE de Conchal teve como seu primeiro presidente João Jair Aparecido de Lima, de 1992 a 1996. De 96 a 98, Sr. Gelson Aldo Coelho. De 98 a 2000, Júlio César Arcanjo. De 2000 a 2002, também o Sr. Júlio César Arcanjo. 2002 a 2004, Ney Juliano Patel. 2004 a 2007, Maria Inês de Oliveira. 2008 a 2011, Maria Inês de Oliveira também. 2011 a 2013, com o atual prefeito Luiz Vanderlei Magnusso. 2013 a 2016, José Roberto Manense, viu? 2016 a 2019, Sr. Francisco Antônio Baralda, Chiquinho. Hoje eu acho que não está presente. É com imensa alegria e gratidão que gostaria de aqui parabenizar a APAE de Conchal por esses 25 anos de trabalho, que sem dúvida alguma vem impactando e transformando positivamente na melhoria da qualidade de vidas das pessoas com deficiência do nosso município. A toda a diretoria, parabéns. E hoje, presidente, ao Suchim, Francisco Baralda, e a diretora Flávia, e a todos os colaboradores, pelo belíssimo trabalho realizado na APAE de Conchal. Obrigado, boa noite. Palavra é do Boninho.
boa noite a todos. Só queria lembrar que isso que a gente está fazendo, nós estamos tentando resolver esses problemas. Lembrando também que se não for feita essa cirurgia em Conchal, o município tem um gasto bem alto para transportar essas pessoas, que gira em torno de 150 pessoas só para cirurgias oftálmicas. Então, quanto custaria isso para levar essas pessoas para fora? Será feito aqui no nosso município. A prefeitura vai começar dessa parte também. Outra coisa, a respeito, quando eu me expressei mal, talvez, de ter falado que nós vamos fazer, nós vamos devolver para o Tesouro, e o Tesouro, com a nosso consenso, né, a gente vai realizar isso que nós falamos. Vai ser só o consenso de quem da mesa? Tá, todos os vereadores, está convidado todos os vereadores. E a gente está fazendo isso com autorização do presidente, do primeiro secretário, do vice-presidente e de todos, do Eliseu, do Ito e todos que quiserem participar. Eu convido a todos. E se alguém achar que tem alguma para fazer alguma coisa melhor do que nós estamos pensando, a gente aceita sugestões. Certo? É isso. E também queria lembrar aqui. Quando vai ser? Aí a gente vai marcar a data, a gente está esperando agora. Os contratos que a gente está levantando não tem nada de irregular, mas é uma maneira diferente de administrar. Eu sei fazer desse jeito. Se alguém souber fazer melhor, está à disposição. E autorização do presidente, né, que nós estamos fazendo. Quando eu venho para essa casa, realmente eu venho preparado mesmo para fazer o meu trabalho. Então eu me preparo. E eu penso que não é demérito para ninguém se preparar e vir aqui para esta casa para ler o que a gente pensa. Lembrando que eu trabalho 15 horas por dia e meu custo para o município é zero. Muito obrigado, bom dia. Fala, vereador Bar. Senhor presidente, demais colegas vereadores. Gente, só me permite uma pequena correção. Quando você disse que a Câmara pode ou não devolver o dinheiro para a Prefeitura, na verdade é obrigado a devolver até 31 de dezembro do ano corrente. Se não usar, se tudo que não usar, é obrigado a devolver. Pode deixar para devolver no dia 31, né? A opção que nós tivemos é tentar economizar e ver se for possível antes disso fazer essas devoluções. É só. A Câmara não pode ficar com dinheiro, o que sobrar, tem que devolver. Só uma correção, vereador. O tribunal já deu um parecer que se houver algum tipo de pendência a ser paga no ano subsequente, pode virar dinheiro em caixa, sim. Já tem um parecer do tribunal. Inclusive foi quando o vereador Newton, que era presidente, pediu para o tribunal deu que se tivesse algo a pagar ainda, poderia. Sim. Mas é só isso. Mas aí já a dívida já está feita, quer dizer, o dinheiro está aí, já pode pagar já, né? Já está empenhado para pagar. Eu fiz uma indicação ao prefeito a respeito da questão do horário, dos horários do ônibus circular. Desde o princípio que ele tomou a decisão de não cobrar e diminuir o horário, a quantidade de horários, eu venho conversando com ele, eu venho discutindo com ele, eu venho pedindo que seja revista essa posição. Porque eu entendo que, ao não cobrar a tarifa, a prefeitura assume um ônus maior, porque passa a pagar essa tarifa todo cidadão, quem usa e quem não usa o circular também. Então a prefeitura está tendo uma despesa maior, porque o custo é maior, já que ela não tem nenhum tipo de receita, então o custo acaba sendo maior, e para isso é diminuir os horários. Então a população ficou sacrificada, principalmente pessoas que precisam ir ao SEMEC, pessoas que têm que ir à rodoviária, e se as pessoas que têm necessidade do transporte coletivo, que é uma primeira necessidade em todo o município, ela teve a sua qualidade diminuída com a diminuição dos horários. Então eu tenho pedido para o prefeito insistentemente que ele reveja essa posição, que volte inclusive a cobrar a tarifa, porque eu acho justo que cobre a tarifa. Porque, conforme eu disse, a tarifa gratuita, primeiro que ela não existe, porque alguém está pagando por ela. E paga quem usa e paga quem não usa também. Então eu acho que isso é injusto.
que deve se cobrar a tarifa, conversando com os usuários, eles também concordam com isso, via de regra, todo mundo concorda em pagar a tarifa, desde que tenha um serviço melhor, uma qualidade melhor, com mais horários especificamente. Então é isso que eu estou pedindo ao prefeito. Em relação ao posto eleitoral, que eu pedi em requerimento ao juiz eleitoral, é porque eu já fui duas ou três vezes ao cartório do Mujimirim para saber como é que estava a instalação aqui. E uma vez é uma coisa, uma vez é outra coisa, mas é sempre verbal. Mesmo na prefeitura, as conversas são verbais. Então eu pedi que seja oficializado, em que situação realmente está. Porque o município de Olambra já tem o seu posto eleitoral funcionando. Só com uma informação, que é importante deixar claro, o posto eleitoral que tinha aqui em Conchal foi fechado por determinação do Tribunal Regional Eleitoral, que fechou todos os postos. Fechou Conchal, fechou Engenheiro Coelho, fechou Arthur Nogueira, fechou Olambra, fechou todos. Isso realmente é ruim. Então, foi por determinação do tribunal. Agora vai ser refeito para efeito da biometria, porque a coisa é mais grave, muito mais grave do que parece. A pessoa que não fizer a biometria até dezembro desse ano tem o seu título de eleitor cassado, ou cancelado, não sei exatamente o termo, mas não vai poder usar. Isso vai trazer implicações muito sérias. A pessoa não vai poder participar de concurso público, a pessoa não vai poder... funcionário público corre o risco de não receber salário, porque vai ter problema na Receita Federal, não pode tirar passaporte, não pode fazer um monte de coisas. Então, a consequência desse cancelamento é muito mais grave do que só não poder votar. O cartório de Mujimirim está hoje preparado para receber 400 pessoas por dia para fazer a biometria. Está recebendo menos de 300. Então está todo mundo ficando preocupado, porque vai chegar no final do ano, vai ter o cancelamento segundo, informações lá do cartório, eles dizem que se continuar nesse ritmo, mais de 35% dos títulos eleitorais serão cancelados. Então é um problema eleitoral, claro que sim, mas um problema seríssimo depois para o cidadão. Então, nós já estamos meados de maio, até que isso se concretize e tudo mais, junho, se tudo correr pelo melhor, nós vamos ter 6 meses para fazer isso só. E não está havendo essa conscientização das pessoas da importância que é fazer essa biometria, esse cadastramento. Então, por isso que nós fizemos isso, vamos tentar agilizar, eu acho que é importante que a prefeitura agilize isso, que indique o funcionário, o TRE vai doar os computadores, ou ceder os computadores com o programa, mais uma pessoa que vai tá orientando aqui, mas é importante que se dê a devida atenção a esse caso, porque senão lá no final é aquele sururu que a gente já sabe o que é que acontece. Então, por conta disso que eu pedi essa informação. Eu quero fazer coro também com meu colega Zé Roberto, parabenizar a PAI pelos seus 25 anos de existência aqui em Conchal. Eu não canso de falar da importância da PAI. Eu não canso de falar de que o que a gente fizer pela APAE é um tributo muito pequeno para a gente não precisar usar a APAE. Então, a gente tem que parabenizar muito esse pessoal, que é indispensável. Parabéns, Zé, você tem mais contato, leve o nosso parabéns lá também. Quero fazer tudo também com o meu colega Azulão. Parabéns à equipe da Dengue pelo trabalho que está sendo feito aqui. Eu estive ontem em Caraguatatuba, a minha prima é secretária adjunta de saúde lá. Ela disse que o problema é gravíssimo, um assunto gravíssimo. Lugares que quando você constata, aqui em Conchal são 8 casos, Laurinha, 8 casos? 21 casos. Ela disse a estatística, a Laurinha pode confirmar isso ou não, que quando você constata um caso, você tem mais 10 ou mais 9 não constatados. Então, aqui em Conchal seria em torno de 200 casos. Né? Cidades que tem por aí 600 casos, são 6 mil. Cidades que estão em Conchal, eu acredito que seja um dos menores índices do estado de São Paulo.
certamente eu tenho que, eu entendo isso, e claro, todo o mérito à equipe da Dengue, que é esse trabalho que vocês fazem de conscientização que surte o resultado. Parabéns a vocês. Quero também aqui parabenizar a Associação Sete Elos pelo belíssimo trabalho que faz já há vários anos, com a encenação da Paixão de Cristo e outros eventos. Sete Elos é um exemplo que a sociedade, quando se une, a sociedade, quando trabalha, consegue realizar coisas magníficas sem a dependência exagerada do poder público. É muito bom esse exemplo que eles dão para nós. Quero parabenizar ao pessoal que organizou o campeonato municipal, terminou no domingo, parabéns pela excelência e pelo sucesso do evento. E finalmente, eu quero também saudar as mães, e eu não tenho uma mensagem bonita para dar, até porque meus colegas que me antecederam foram muito felizes, mas eu quero deixar uma pergunta sobre as mães. Eu queria que a gente pensasse o que seria do mundo se não tivesse as mães. Quero deixar um grande abraço para as três mães da minha vida, para minha mãe, para minha esposa e para minha filha. Um abraço extensivo a todas as mães do mundo, em especial as mães aqui de Monchão. Muito obrigado, boa noite. Bem, antes de finalizarmos aqui, só gostaria de comentar alguns pedidos que enviei, requerimentos. O pessoal está tendo uma dificuldade naquela rotatória da Mojimirim com a João Paulo. A lombada, depois que fez o recap ali, ela ficou muito baixa e o pessoal não tem respeitado o limite de velocidade, o pessoal não consegue atravessar, já vários incidentes aconteceram. Então, que o prefeito refaça lá o trabalho também na lombada, que facilite ali o trânsito, o fluxo de uma forma segura. Também o professor Paulo Coraini, que parou aqui na frente dessa casa, pedindo que resolvesse o problema de buracos, que em frente à residência dele, na rua São Paulo, é uma pessoa com necessidades especiais, então que o prefeito olhe com agilidade e carinho para esse caso específico. Fiz um pedido também para assim, pois muitos jovens têm pedido e procurado, né, a questão do primeiro emprego. Hoje mesmo até aqui nessa casa eu estava conversando, né, que o êxodo na nossa cidade é muito grande por parte dos jovens, porque falta emprego, falta oportunidades, e às vezes até famílias, né, têm ido embora, têm mudado por falta dessas oportunidades de se estabelecer aqui no nosso município. Então, a Cico tem feito um trabalho brilhante, tem ajudado até na parte de segurança, doando, né, um veículo para fazer a ronda no comércio, tem feito seu papel, então, né, trabalhar nessa área também, de repente incentivar, fazer uma propaganda maior junto às empresas, incentivando. Eu sei que de repente o custo desse funcionário para a empresa acaba sendo quase o mesmo, mas é um trabalho que merece toda a atenção por parte da CIC, dos empresários também que fazem parte da CIC. Eu fui procurar já há algum tempo, e eu tenho estudado e procurado de repente uma forma, já falei com a prefeitura, que é complicado. Eu acho que todos conhecem a Thaís, que teve aquele acidente, né, no exterior. E ela, a família me procurou dizendo, olha, eu não tenho como colocar ela, é muito difícil para a gente colocar uma ambulância, eu vou toda semana fazer atendimento fora, porque a gente não tem aqui na cidade tratamento especializado por causa dela. E eu procurei o SENEC para ter algum subsídio para custear essa viagem. Só que eles me deram uma lei do Estado que é muito burocrática e a ajuda é ínfima, né? É um valor mínimo que não vale nem o trabalho de você procurar fazer isso aí. E até semana passada nós tivemos aqui um pai também que estava no mesmo caso, né? Procurou e assim, eu acho que se a prefeitura tem condições de repente de alguma verba, não total, eu entendo que
a prefeitura não tem como subsidiar, mas ela vai economizar o motorista da ambulância, vai economizar o desgaste, o combustível, e para alguns casos, obviamente, específicos, poderia sim, né, claro, com prescrição médica, obviamente, tudo dentro de uma regulação bem rígida, porque, né, senão as pessoas começam a aproveitar, a gente sabe disso, tem que ser muito bem blindada essa lei, mas eu digo assim, né, em casos como dessa moça, que ela realmente vai fazer essa fisioterapia fora, tem um custo alto, porque às vezes falar a família pode ter condições e até pode ter uma vida, mas gasta-se muito, né, uma pessoa com necessidade especial. Então, de repente, a prefeitura fazer alguma parceria, nós temos aí os próprios loteamentos aí na nossa cidade, que vem para cá ganhando muito dinheiro, de repente, uma parceria com essas empresas, para que quem tiver condições, não talvez veículo próprio, mas uma condição de estar indo e até levando mais alguém. Hoje a gente vê a tecnologia como tem sido utilizada em caronas, hoje a gente tem aplicativos como o próprio BlaBlaCar, que as pessoas têm economizado e têm emitido muito menos, né, gases aí que causam algum efeito estufa. Por quê? Porque tem tirado o carro das ruas. Então, talvez nesse caso, a prefeitura fazendo um bom trabalho e tendo esse subsídio, iria ajudar, né, essas famílias que talvez vão para o mesmo lugar e não onerava tanto lá o setor, que é muito complicado, é bem difícil. Eu participei da reunião também, é bem complexo. A coleta de lixo, fiz uma indicação, eu creio que não precisa nem de estudo, né? E eu tive informação, como Wagner também, que vai, parece que não vai ainda, vai continuar pagando até outubro, porque tem um contrato lá, que se quebrar terá que pagar uma multa. Agora, espero que não, né? Espero que isso eu ouvi de gente aí dentro do gabinete, mas tomara que diminua esse custo, mas mesmo assim tem que se estudar assim a forma, porque agora o caminhão não é mais alugado, não tem esses R$9.000 mais, então talvez seja realmente viável utilizar talvez até funcionários do Consab, né? Porque não dá para fazer concurso, não tem, mas se tem um caminhão e o custo só do petróleo e manutenção, você de repente pegar funcionários do Consab para fazer essa coleta e levar aqui no aterro que se encontra aqui da empresa construtora. Fiz também um requerimento sobre o início das obras. O prefeito parece que esteve em São Paulo junto com o ex-prefeito Júnior e a vice-prefeita Ângela, falando com deputados, acho que secretário também, sobre essa empresa. É uma expectativa muito grande por parte dos munícipes, pessoas que, como saiu a notícia, que vai empregar muitas mulheres. Eu acho que isso aí animou muito, né, as pessoas que estão precisando de emprego. Então, para dar aí, de repente, uma notícia, um prazo estimado aí para esses munícipes. Também fiz um pedido, hoje nós fizemos um minuto de silêncio por um jovem que sofre de uma doença, né, da adicção, da dependência química, e levou ele aí a tirar a vida da própria mãe. Então, isso é muito triste, é lamentável. E eu gostaria muito que o Ministério Público se empenhasse mais junto ao município, mas de uma forma mais humanizada e não mecanizada, tratando cada caso de forma específica, não só obrigando essa internação, mas tendo propostas claras aí, quando essa pessoa foi inserida no mercado de trabalho novamente, como tratar. E eu vejo muita descriminalização sobre essas pessoas, falta até a família abandona, eu sei que é difícil, mas nós temos que cuidar, nós temos que fazer um trabalho aí junto, e eu queria saber quantas internações estão sendo pagas. Sobre a empresa lá, Ponto Alto, nós ouvimos o loteador que ia ser feita uma reunião com essa casa, então estou cobrando quando vai ser essa reunião para nós participarmos da contrapartida lá do loteamento, qual obra de infraestrutura vai ser feita e onde vai ser feita, como e quando. Então é isso que eu fiz. Semana passada nós também fomos visitar algumas empresas de imóveis, também. Amanhã foi marcada uma reunião, e impressionante, inclusive até o pessoal da própria licitação, que já tem uma experiência grande nisso aí, nos disse que dificilmente conseguiríamos abaixar o valor nas especificações, com todas as normas, né? Porque nós estamos, eu quando fomos atrás dessa questão dessa licitação, eu não quero também, e inclusive os pares aqui da mesa,
já me ouviram falar isso, eu quero fazer, colocar uma poltrona para daqui 2, 3 anos nós termos retrabalho lá, que eu mesmo trabalhei no setor de retrabalho, o custo de retrabalho é altíssimo. Nós temos a experiência, inclusive na própria igreja quadrangular, que tivemos que fazer a colação de todas as poltronas e o custo é alto. Então, nós temos que pôr algo de qualidade. As pessoas às vezes falam, mas o fluxo aqui é pequeno, mas aqui é pequeno, mas lá vai ser um auditório bem diferente daqui, com ar-condicionado, e que vai ser utilizado, né, pelos munícipes, a comunidade, a própria prefeitura, departamento de educação, vai ter um prédio que é da população. Então nós vamos procurar e fazer, e eu creio que, né, teremos boas notícias aí depois dessa reunião para todos. Gostaria de falar do cartório, vou estar em reunião com a vice-prefeita, procurá-la amanhã ou depois também. Nós temos aí provavelmente um concurso para ser feito, como houve um TAC assinado pela gestão anterior dessa casa, e então os cargos de assessoria terão sem concurso. Se realmente eles já tiverem funcionado, perfeito. Se não, de repente aproveitar talvez desse concurso e de repente destinar, se possível for, né, esses funcionários da casa para fazer esse trabalho e ter continuidade. A grande preocupação, inclusive assim, que eu tenho, é a falta de continuidade. Nós vemos a Siretran hoje, entra um prefeito, põe um funcionário, entra outro, põe outro, e troca, e fica aquela falta de continuidade e a experiência também. Então, de repente, eu sei que o fluxo é pequeno, você tendo um funcionário lá, um dá para ficar agora nesse período, então volta para cá, agora para a Câmara, fazer as atividades aqui, se for possível, tá, gente? Estou falando. Desculpe, então, pessoal, para dizer, a informação que eu pedi lá no cartório, que me deu a diretora do cartório, é que esse posto eleitoral que está sendo montado nos municípios é só para a biometria, só até dezembro. Depois volta tudo centralizado em Mujimirim. Então, perdão, atualmente é isso, uma decisão do TRE. Seria bom, todos os municípios gostariam de ter o seu posto eleitoral, mas ele foi redundante até em autorizar a abertura nas outras cidades. Perfeito. Então, infelizmente, perdão pela falta de informação, mas realmente lamentável. Parabenizar a PAI também, eu já utilizei os trabalhos, o Zé Roberto fez um trabalho excelente lá, o Chiquinho está dando continuidade, eu sei do grande desafio que a PAI enfrenta, a falta de recurso, e eu sei que são pessoas extremamente capacitadas, que dão o melhor que eles têm, eu tenho certeza disso, e atendem com muita dedicação todas essas pessoas que são usuários, né? Não são só crianças, são usuários lá que fazem isso. E só também tentar corrigindo o exemplo que você deu da devolução do Prodécio, o parecer do tribunal, veja bem, quando você tem alguma coisa, não que você já executou a dívida, mas no caso da construção, só um exemplo, se você teria que continuar uma construção na Câmara, mesmo que não tivesse nenhuma nota tirada, nenhuma petição, poderia virar, então, é uma exceção que o tribunal deu. Tá certo? Nada mais, eu só, perdão, eu tenho que dar os parabéns também para as mães, eu deixei por último aqui, dessa casa, a vereadora Geni, Elaine, Andréia, minha mãe, Dona Isaura, minha esposa, né, que tem sido uma guerreira nos últimos 5 anos aí, eu sei de todo o empenho e o que uma mãe faz realmente pelo filho, né? Os pais em si, né? Mas a mãe realmente é muito mais empenho, e também não é só. E vou dar só um detalhe do vereador Rodinei, o pastor Joás até esqueceu de como ele é o presidente da comissão, a comissão então foi me pedindo um prazo maior, pois ainda depende de uma autorização judicial para que a comissão, né, possa ir logo aonde está o vereador Rodinei detido para ouvi-lo na questão do acontecido com ele. Ok? Nada mais a ver da outra tarde. Eu pedi a permissão. Só já vamos encerrar, o senhor pode falar. Só já estou encerrando a sessão, o senhor pode falar. Nada mais a ver da outra tarde. Agora encerrar os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores da 8ª sessão ordinária do 3º ano da 17ª legislatura, realizar-se no próximo dia 20 de maio de 2019, às 19 horas. Muito obrigado. Bom, boa noite a todos, queria agradecer a todos que estão aqui e as mães, dizer que ser mãe é dádiva de Deus, é um privilégio, aquele que tem
a sua esposa, aquele que tem sua mãe, dê valor, porque mãe é a melhor coisa do mundo, pai se arruma em qualquer lugar, mas mãe você só tem um. Então agradeça a Deus por ter sua mãe. E agora eu queria chegar só num caso aqui, a todos, pedir licença um minutinho, que mais do que nunca eu vou começar pela mãe. Eu tenho minha mãe, que agora eu agradeço ao Boninho aí, que tem abençoado, tem ajudado a minha mãe. Agradeço também aqui a Geni, que te abençoou. E agradeço até o senhor, seu Robinho, que no dia que precisei, o senhor não me empurrou com a barriga. O senhor falou, tô, tá aqui, Marcos, pode levar, porque tem muitas pessoas, entre aspas, que quando a gente pede alguma coisa, eles falam, passam amanhã, passam depois, depois falam para você, faz assistência social. Quem quer ajudar, abre o armário, fala, tá aqui um pacote de arroz, não te empurra para lá, não te empurra para cá. Mas não vim alfinetar ninguém. Eu vim aqui apenas pedir para vocês que tenham poder, porque é o voto da gente que trouxe vocês até aqui, e aonde eu fico, aonde eu trabalho, aonde eu ganho meu pão de cada dia, lá passam milhares de pessoas. Se eu quisesse, estaria aqui hoje com mais de 1000 assinaturas. Mas não preciso. Se eu precisar, amanhã eu começo a fazer isso. Quero dizer para vocês que eu tenho família, tenho amor pelos meus fregueses, pelos meus patrões, patroa que passa, compra banana, abacaxi na beira da ponte. Tenho orgulho daquele lugar, eu estou 10 anos ali, onde era barro, era bosta. Eu fui concretando, eu fui carpindo e hoje eu estou ali e sou elogiado. Gostaria de pedir a vocês, como o vereador que foi lá me deu atenção, tinha um monte de aranha, minha mãe não podia passar para a igreja. Lá só tem uma ponte, só tem um guarda-rei. Eu acho que o direito de ir e vir cidadão sempre precisa dos dois lados, né? A pessoa precisa, dá licença, atravessar em frente à minha barraca, atravessar a rua. Pessoas de idade com criança, Boninho, à noite, certo? Para ir para a igreja. A iluminação era ruim, arrumar a iluminação. Esse dia a mulher passou lá, o carro pegou a filha dela. O povo com uma flex vem, na lombada, é uma bosta. Desculpa a palavra viada. A sinalização, uma merda. O povo paga imposto. Dê atenção pro povo, eu tenho vidro, eu carpindo lá, porque tá abandonado. Carpindo, arrumando. Eu pego meu pé pra vocês, faço uma calçada, nada que 20 sacos de cimento, caminhão de areia, caminhão de pedra, não resolva. Sabe por quê? Vidas estão perecendo ali. Vidas. Pessoas pararam de ir pra igreja, porque não tem condições de ir pra igreja, porque chega ali à tarde, 6 horas da tarde, é um fluxo de carro, e a pessoa acha que a vida tem mais valor do que perder a vida ali. Tem pessoas perdendo a vida ali, mais do que droga, mais do que assaltos. E outros estão ali, estão com um dirigente na cadeira de roda, posso provar. Porque eu fico ali de 6 horas da manhã até 8 horas da noite. Eu tenho vídeo, fotos de pessoas, caem todo dia com a gente, todo dia atropelado gente, nada muda. Vamos aumentar aquela lombada, vamos aumentar aquela situação, vamos fazer uma calçada do lado de cá que não tem, que é direito do cidadão, e vamos fazer uma passarela para o povo subir para lá de cá. Porque o povo tem que atravessar a rua para subir e descer. Lá em cima já é um negócio louco. Você tem que atravessar e tem aquela giratória, o povo vem tudo na mão. Gente, eu não vim aqui me aparecer. Eu vim aqui que os meus fregueses falam comigo, todos os dias. Eu falei, eu vou lá da casa bater com vocês, posso arrumar inimigos, mas eu vou lá. Então eu peço para vocês, eu tenho minhas filhas. Eu peço para vocês, gente. Vai lá, ele foi o vereador, foi lá, deu atenção, tirou foto, pode mostrar para o seu jeito que era e o jeito que está hoje. Deu atenção para o povo que mora de Esperança 1 lá. A minha mãe subia ali, hoje já não aguenta subir mais, o está aí. Mas tem pessoas que continuam. Pelo caminho que eu carpi, que eu arrumei, eles estão andando para ir para a igreja. Eu tenho que atravessar pessoas ali 24 horas. Eu vou falar, o rei da banana é que salva o povo, não é que salva. É que no momento a minha visão está boa, as minhas pernas estão boas, estou conseguindo ajudar as pessoas. E a hora que eu não puder mais, quem será? Será que Deus vai pôr alguém lá, Robinho? Não sei. Para Deus nada é possível. Então, do mesmo jeito que você me cedeu uma cesta básica quando eu precisei, você não perguntou onde eu morava, o que eu ia fazer, você tirou do carro, falou, ó, peço para você, presidente, dê atenção, porque tem pessoas aqui que quando eu precisei de um pacote de arroz, me empurraram uma semana com a barriga. Aí falaram, vou mandar você uma assistência social. Quero dizer para você, irmão, que hoje eu tenho no bolso R$7, mas se eu sair ali fora, o cara tiver rolado numa coberta, eu dou para ele. Sabe por quê? Quem vai me dar mais não é ele, é Deus que vai me abençoar. Então, antes de julgar as pessoas, dê primeiro a cesta básica. Aí depois vai ter assistência e fala, vai até a casa dele para ver se ele está passando necessidade. Não julgue a pessoa, não julgue o livro pela capa. Porque Deus pode chegar amanhã para você na porta da sua casa vestido de mendigo. Pode chegar em forma de um drogado. O milagre quando vem, Deus abre o céu, ele arrebenta as cadeiras, ele quebra as correntes, ele barra qualquer demônio, mas ele manda Robinho. E ele vem na cadeira de roda, milagre, vem na carriola, vem na bicicleta. Então eu peço para você, irmão, tem freguês meu, tá aqui com banana, o carteiro passa aqui dentro da gente, está aqui o da raspadinha, ela passa com a ambulância lá, é um negócio louco ou não é? Pessoas estão perdendo vida, estão sendo atropeladas lá, estão sendo esquecidos. E o povo paga imposto. Vamos aumentar aquela lombada, vamos fazer.
Nós se conhece faz tempo, tem um amor especial para o seu pai que abençoou a casa que minha mãe mora, foi ele que deu o terreno. Dá atenção pro povo lá, faça a calçada pro lado de cá, para que o povo não fique desfilando na frente de carro lá, gente. Não custa, aquilo é uma prefeitura. Eu gasto um pedaço de concreto que eu fiz, lá gastei 500 reais no meu bolso. Pode ir lá, ele tá lá. Eu não tenho mais para completar o resto, o vereador agradeço ele, foi lá, me deu atenção. Vai lá, gente. Por mil reais a prefeitura faz por lá. Vocês vão ver que eu não vim aqui para me aparecer, vocês vão ver que no dia da eleição eu vou lembrar, vou falar, agradeço fulano, ciclano, beltrano que fez. Porque tem muita gente que eu pedi, não vou falar nome, tem pessoa que até saiu daqui e foi embora. Vou lá amanhã, vou até hoje esperando. Tem pessoas aqui, senhora Angelina, estou dizendo para a senhora, que falou para mim, amanhã você vai buscar uma cesta básica aqui, que eu te dou. Até hoje eu estou esperando. Bom, não façam isso, gente. Sejam um homem de palavras, porque quem colocou vocês aí foi a gente, é o voto da gente. Seja um homem, ou o cargo que vocês têm, gente. Quando sim, sim, não, não, porque é procedência maligna. O crente, o servo, o ser humano, ou é ou não é, concorda, pastor? É sim, sim ou não, não, pastor, é procedência maligna. Então, para a gente encerrar, eu peço a vocês, dão atenção, vá lá. Vamos lá amanhã, eu vou para lá. Vai lá amanhã, dá uma olhada. Passa lá uma passarela do povo, passa uma calçada lá do povo PR. Aumente aquela lombada, meu amigo. As pessoas estão morrendo, já atropeladas lá. Tá bom? Eu desculpa se eu falei demais com o meu ouvido, eu fui picado lá com o mosquito, e amanhã eu vou no médico com papel, eu não vou ouvindo direito com a garganta. Entendeu? Se eu ofendi alguém, me perdoa, pra falar algo, eu também não vou ouvindo. Entendeu? Eu queria muito que Deus abençoe a vida de cada um e agradeço a minha oportunidade de estar aqui, podendo desabafar pelos meus fregueses, pelas pessoas que eu amo de paixão, porque são eles que levam o alimento da minha casa. Eles compram o que eu coloco lá para vender. Então eu vim aqui da cara para vir por eles. E agradeço aqui o borracheiro aqui, o azulão, que foi lá me dar atenção. Viu que Deus continua abençoando vocês, agradeço por tudo. E agradeço a sua vida pelo tempo que eu precisei. Você não perguntou para quem era. Você me estendeu algum. Que Deus continue abençoando você e você também, gente. Tá bom? Obrigado. Bom, gente. Tchau para vocês. Obrigado.